Falando nisso, durante essa viagem do governador Wellington Dias para Israel, onde Regina Souza já atua, logo nesse começo de quarto mandato como governadora do estado, ela deve pegar algum abacaxi ou não dá tempo para isso, senhora Matéia? Rapaz, os vices estão começando bem. Já se aguarda que até o final deste mês o general Mourão assuma a presidência da República com a cirurgia que o presidente Bolsonaro vai ser submetido. O que se diz aí da Regina, e eu realmente não tive contato com ela depois desses últimos 2 dias, é que ela vai acompanhar essa tal reforma que o governador está anunciando. Eu sou cético, eu tenho dito aqui que essa reforma que o governador está anunciando é tipo meia boca. Ele vai esperar aí, não sei por quê, o resultado dessa eleição na Assembleia Legislativa para fazer essa reforma. Você lembra que quando se elegeu, e claro, se elegeu também com o apoio do PT e do governo do estado, o senador Ciro Nogueira mandou uma carta para o governador intimando, ele foi intimando, não foi nem sugerindo, que ele fizesse profundos cortes na máquina. Quer dizer, o próprio Ciro se servou dessa máquina e agora quer que ele corte, que ele enxugue, que ele emagreça a máquina pública. E aí dá no quê? Você não vai saber o que vai acontecer, que mudança o governador vai fazer, que cortes serão esses. Só em fevereiro, como ele mesmo disse, não é? Fevereiro. Bom, Arimateia, o reajuste nas aposentadorias e pensões por parte do governo federal não agradou muito? Não, só para me fechar essa questão do Sim. fevereiro. Dizem que as coisas só andam no Brasil depois do carnaval. Pois é. Mas não, fevereiro não é carnaval. O É verdade. Hélio vai botar vai não vai nem tirar a máscara, né? Porque ele ainda vai ficar de máscara, porque o carnaval só acontece no início de março. Esse ano então vai ser diferente, as coisas vão iniciar antes do carnaval. Vamos esperar o que o governador vai fazer mesmo, para o bem dele, para o bem da sua equipe, porque o negócio é sufoco. O governador passou aí 2 mandatos do governo federal sendo seu aliado. Ele agora tem um que parece que não é brincadeira, não. Bolsonaro não vai brincar.